I got problems on problems on problems on problems on problems on problems to solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back, tell me I'm garbage. I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. The phone in affection, I summon and dub it. Cause bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems to solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back, tell me I'm garbage. I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. The phone in affection, I summon and dub it. Why you be all in my line about nothing? Why won't you go get you a dollar or something? Don't hang with a nigga who lying for nothing. I see that we different, you riding, I dub him. I don't do discussions on bragging about hundreds. Don't go to your places, I know that they sunken. Don't call me your brother, I barely could trust it. I talk to a shorty, she bagging the bugging. And I'ma need all of my dollars on corporate, so hand me the money, I divvy the pie. I'ma give all of my people. Volta aos palcos depois de 2 anos e meio longe, após uma lesão muito grave. Muito feliz com o que eu consegui fazer, retornar. E agora é curtir o momento, aproveitar aí o dia e daqui a pouco comer. Thank you.
Os ganhadores de cada classe, um desses se tornará profissional. E talvez estará competindo amanhã contra os 2-1-2. Sammy Williams. Olha o que você vai. And face forward. First double body step. And relax. 681 and 628. 681, 628. Switch. 628. 681. Front back spread. Front back spread. And relax. 633, 628, switch right next to each other. Três suas costas! Não, 633. Não, não, não. I think they'll see. Yeah. They can still see. Vamos torcer, gente. A torcida ajuda, hein? Sem dúvida. Grite pra quem você acha que vai ganhar. Now, even side for side check. And relax. Face to rear. Back double bicep. And relax. Back last step. Sim! Ganhará o cartão profissional. And relax. Either side, beside tricep. Ele será o novo campeão representando o Brasil. And relax. Face forward. Hands overhead, abdominal. Abdominal. And relax. Favorite, most muscular. And relax, okay. Spread out a little bit. Front double bicep. And relax. Face to back. Back double bicep. Back double bicep. Decisão muito perto. And relax. Face forward. Favorite motion muscular. And relax. Need some up fingers. DJ, pulls down!
somente um campeão. E para dar a grande espada da Muscle Contest, o grande Carlos Tomaiolo, da Integral Médica. Só um desses atletas estará nos profissionais representando o Brasil, já. Quem que vocês acham que é o campeão? O campeão é... número 6. 28, Marcelo Cruz! Fala, galera da Integral TV, tá aqui, ó. Mais um pró da equipe Darkness aí. Tamo junto, galera. Obrigadão por todo o apoio aí, Integral Médica e a Darkness. Valeu, galera.
lá, nós estamos muito felizes com a sua participação e eu queria saber, você, todas essas competições que você participou, como que está sendo isso para você? Então, esse terceiro campeonato no Pro, fazem apenas 2 meses que eu realmente estreiei no Pro. Muitos já sabem que foi neste palco que eu ganhei o Pro, mas eu passei um tempinho aí tentando renovar o físico para entrar mais competitivo e a gente conseguiu o primeiro campeonato Pro ficar em terceiro lugar. Nossa, agora a gente pegou o top 4 no Moço Contest, que também já tá pontuando pro Olímpia, que é o maior campeonato do mundo, né, gente? Não, esse com gostinho de primeiro, gente, porque você tava maravilhosa no palco, obrigada. Linda. E assim, eu quero entender, você já pegou o feedback dos árbitros para saber o que faltou, porque você tava maravilhosa. É, então, eu soube que eu estava perfeita, como eles falaram, mas que faltava um pouquinho mais da parte superior, que é o que vamos trabalhar agora para chegar, de fato, brigando por esse primeiro lugar, né, não? Nossa, maravilhosa, parabéns, e a gente vai esperar, que eu quero muito ver essa sua vitória, porque amei. Você é vamos perfeito, voltar em agosto, né, agosto tem uma sua conta agosto. De novo. Então você já sai daqui e já começa a preparação de isso. Novo, ou tem um tempinho de descanso? A gente tem descanso de um dia e meio. Só dá um dia e meio, sai com o marido. É, a gente tem que abrir um espaço pra comer, né, que a gente não come, o biquíni não come, né. Aí come agora, comemora come um e depois comemora e depois, ó, foco total, porque eu não quero perder tempo pra estar no Olímpia, então quero realmente dar o meu melhor pra chegar esse ano no Olímpia ainda. Ah, então parabéns, nós estamos muito orgulhosos. Obrigada, meu amor. Obrigada, Integral TV. Estamos aqui com o nosso novo atleta profissional, Marcelo Cruz, campeão overall Muscle Contest Nacional. E aí, Cruz, tá feliz? Muito feliz a realização de um sonho, né? De poder tentar disputar uma vaga no Mr. Olímpia. E agora é trabalhar aí sobre o comando do nosso grande coach Camiscão. Vamos lá. Sofreu muito? Não, nem um pouco. Foram 10 quilos a mais no palco, então agora vamos tentar colocar mais uns 10 para poder estrear no Pro. É isso aí. Subiu com quanto? 112.700. Ju, parabéns. Obrigada. Você tava muito linda. Obrigada. E você tava um tempo parada, né? Foi a sua estreia novamente. Praticamente. Muito tempo parada, disse isso pra vocês. Então foi uma emoção muito grande, praticamente de estreia novamente pra mim, né? Eu ainda tenho um pouco de dificuldade na pose, que, né, eu fico um pouco insegura, mas graças a Deus consegui entrar com um conjunto legal, uma produção legal, que, né, os árbitros gostaram bastante. É, agora é continuar trabalhando um pouquinho mais no que eles me deram de feedback. Não tá muito longe, já recebi esse feedback, que não está muito longe, está bem próximo do que eles querem ver. Que bom. Isso é muito bom, muito Sim. gratificante saber que mesmo por esse tempo parado eu consegui construir mais alguma coisa, né, pro meu filho. Sim, porque você manteve, né, todo o seu consegui, estilo, né, de vida, que Exatamente. Que é até legal pra galera saber que segura o físico, não se Segurou, perde, né? Exatamente. A dieta, manter uma constância durante esse tempo, mesmo não treinando da maneira que eu gostaria, foi o que fez eu conseguir agora de uma maneira até rápida, né? Sim. Eu, o meu treinador, o High Millet, em menos de um ano a gente conseguiu alinhar bastante o físico em relação à dieta, alongamentos e melhorar minha qualidade de treino pra mim poder chegar aqui hoje e fazer... Não, perfeito. Então agora qual que é o plano? Você vai continuar? Agora o plano é continuar trabalhando forte, né? E se Deus quiser, próximo Moscow Contest, estar aqui de novo e tentar levar a categoria. Estamos aqui com a nossa atleta profissional, Fernanda Sagin. E aí, Fer, tá feliz com o shape? Muito feliz. Muito feliz com as evoluções que a gente conseguiu desde o último show. E acho que os pontos que a gente precisava melhorar, a gente conseguiu melhorar bem. Então a gente teve um feedback bem positivo da arbitragem, trabalhou nos pontos que foram identificados que precisavam melhorar. E aí agora a gente trouxe um físico novo. Eu quero saber se você sofreu. Foi uma preparação muito difícil. Sofri de não aguentar mais comer, né? Então foi uma finalização bem diferente. Eu acho que a gente vai ter que fazer alguma coisa mais diferente ainda na próxima, porque vou precisar comer, eu acho que um mês antes, né? Sim, então já vamos começar a finalização da próxima competição. Isso. Fala galera do Integral TV, estamos aqui finalizando esse Muscle Contest, mais um Muscle Contest sensacional. E a Integral Médica, claro, apoiando sempre o bodybuilding aqui, apoiando esse evento, curtindo essa festa bacana e mostrando tudo pra vocês aí na Integral TV. É isso aí galera, gostou do vídeo? Curte, se inscreva no canal, acompanhe sempre as novidades do mundo bodybuilding aqui. Valeu!